Vamos então até Campo Grande com Gerson Vassov, que hoje está acompanhando inclusive a sessão na Câmara, mas a notícia é de greve por parte dos professores da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul. Já tem data para esta paralisação, Gerson? Bom dia. Bom dia para vocês, bom dia para todos aí em Três Lagoas também. Tem data, sim, eu vou levar essas informações agora para vocês. Os professores da UFMS, a Universidade Federal aqui de Mato Grosso do Sul, vão paralisar as atividades, então, a partir do dia 1º de maio. Essa é a última notícia que nós temos a partir das nossas apurações aqui. Bom, com isso, 26 mil estudantes ficarão sem aula, segundo a Associação dos Docentes da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul. Essa associação aí onde eles se mobilizam por ali, né? Onde esses professores se mobilizam, que é a ADUF. São 1.500 professores, então, que estão paralisando as atividades a partir do dia 1º de maio, tá? Os serviços essenciais, como atendimento no hospital universitário, serão ainda mantidos, tá? Só mesmo as aulas dos professores ali que estão paralisando essas atividades. A decisão, então, de aderir, que é uma greve nacional, que iniciou no dia 15 de abril, já tem aí alguns dias, foi tomada em assembleia realizada pelos professores ontem, tá? Segundo ainda a DUFM, a Associação dos Docentes, os professores pedem a reposição salarial, essa aí, a recomposição salarial, é o principal pedido dos professores, além aí de outros pontos também, como revisão de cargos e carreiras. E tudo isso vai estar explicadinho no nosso portal IC67. Mas a informação é: então, os professores da UFMS vão paralisar a partir do dia 1º de maio, pedindo recomposição salarial. 26 mil estudantes serão afetados, e aí cerca de 1.500 professores, então, param com as aulas a partir já do início do próximo mês. Essas são as informações, Zé. E aproveitando a minha participação aí com vocês, quero também só levar aí um breve resumo da nossa sessão aqui na Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul, que é onde eu acompanhei um pouco da sessão aqui hoje. E nós estamos aí em um mês de conscientização sobre autismo, e por isso tivemos importantes matérias passando por aqui hoje, tá? Bom, de autoria do deputado Neno Razzucchi, do PL, um projeto de lei aqui que foi aprovado em segunda discussão, e aí ele sofreu emenda, então ele voltou para a votação hoje, e hoje ele foi aprovado também novamente, tá? Essa proposta de lei, ela estabelece diretrizes para o atendimento multiprofissional para pessoas com espectro autista, para garantir atendimento pela rede pública de saúde de crianças de 0 a 3 anos com autismo. Além dessa, também tem uma proposta do deputado Lucas de Lima, do PDT, uma proposição aí que foi analisada em primeira discussão e foi aprovada por todos os deputados também, que dispõe aí sobre o prazo de validade de laudo médico pericial que atesta o autismo e demais deficiências reversíveis para fins e para o que especifica essa matéria. Bom, ela ainda diz, essa matéria, que de acordo com o projeto, esses laudos aí, eles terão validade por tempo indeterminado. Então, isso de forma a garantir esses laudos periciais, esses laudos médicos periciais para quem tem autismo aqui em Mato Grosso do Sul. Tudo isso é uma forma aí de conscientização do autismo, né? Nós estamos no Abril Azul, que foi instituído por lei estadual de autoria do deputado Antônio Vaz, do Republicanos. Então, agora, esse Abril Azul é realmente esse mito de conscientização, e por isso temos essas importantes matérias passando hoje. E, além disso, teve um outro assunto. A gente ainda não sabe se vai voltar à tribuna esse assunto ou não, mas o fato é que, lembram, eu não sei se vocês de Três Lagoas vão lembrar, mas eu levei essa informação para vocês sobre um livro polêmico que havia tirado das escolas aqui de Mato Grosso do Sul pela Secretaria Estadual de Saúde e por imposição do governador Eduardo Rio. O livro Avesso da Pele, essa obra, ela foi retirada de circulação aqui no Mato Grosso do Sul e agora ela voltou para as escolas, tá? Então, a Estadual de Educação anunciou ontem que esses as escolas. Eu conversei hoje aqui, esta manhã, com o deputado Rinaldo Modesto, ele que é um dos deputados, um dos parlamentares que trouxe esse assunto à tona à época, no mês passado, quando esse livro estava nas escolas. Ele disse que tinha contatos aí de pais reclamando com
conteúdo desse livro. Então, eu perguntei para ele o que ele achou dessa decisão. Ele disse que não concorda com a decisão das escolas voltarem para as escolas e que ainda está esperando uma resposta da Secretaria Estadual de Educação. Também o deputado Pedro Arley Caravina acabou de dizer agora na sessão que esses livros voltam para as escolas, mas com algumas condições, porque, de acordo com ele, a Secretaria Estadual de Educação, ela não tem o poder de tirar esses livros das escolas, porque esse livro não faz parte, sim, faz parte do acervo de cada instituição de ensino. Então, ele disse que esses livros voltam às escolas, mas com algumas aí diretrizes, que seriam, eles só podem ser lidos por pessoas acima de 18 anos, por alunos acima de 18 anos, e os pais que quiserem expressamente autorizar os seus filhos menores de 18 anos, então eles fazem esse, eles expressam por meio de um documento, e então esses alunos podem ter acesso a esses livros nas escolas estaduais, lembrando que são cerca de 75 exemplares que tem aqui em Mato Grosso do Sul. Né? Então, essa é uma polêmica que voltou hoje a ser discutida aqui na Assembleia. Ainda não voltou à tribuna esse assunto, eles não falaram sobre isso na tribuna, como foi a primeira vez quando esse livro saiu das escolas, mas então já tivemos um pouquinho da repercussão desse assunto aqui com os deputados, sabendo que esse livro voltou agora para as escolas aqui de Mato Grosso do Sul.